Olha aí, neste momento, o padre Jorge Pereira da Silva, pároco da paróquia São Pedro, está realizando a bênção da fogueira para logo mais ser acesa. Hoje, dia 6 de julho de 2024, sabadão, encerrou a missa há pouco e agora está acontecendo a bênção para que possa ser acesa a fogueira. Muita gente na expectativa. Nesse momento ele está fazendo a bênção do mastro ali onde está o ícone de São Pedro, logo ao alto, na entrada do pátio do Salão São Pedro. Neste momento, o guindaste vai levantando o seu Irineu Silvério juntamente com o Joilson Ferreira. O Joilson ali para acender a fogueira. Foi um momento de expectativa, se uniu há muitos anos para isso, acende a fogueira há mais de 4 décadas, mais de 40 anos. Eu lembro que essa é a festa de número 78 São Pedro. Está ali se uniu com o Joilson e bastante gente registrando esse momento de fé, católica, o segmento da fogueira. Também muita gente mesmo. Eu gosto muito, Deus, Oliveira. Assim que chega a fogueira, depois vai lá. Depois as quilos e a banda tudo tchê. Um abraço, Irineu, da fogueira! Lembrando que o Irineu Silvério já são essa figura há mais de 40 anos. Uma certa ocasião disse que ia parar, porém não conseguiu parar, Tem uma força dentro dele. Mas fez a fogueira. Ele faz uma coisa. Sábado, dia 6 de julho de 2024. Universidade, juntamente com o Joilson. Essa missão de acender a grande fogueira. Viva São Pedro! Viva São Pedro! Viva São Pedro! 78ª festa do padroeiro São Pedro. E acendeu a fogueira. Vamos jogar bola! Está aqui, É chuva de bola! Tudo certo, nenhum problema. E agora o seu Irineu, se não me engano, vai jogar bala para as crianças. Olha aí, acesa a fogueira. A paróquia São Pedro, ao lado da paróquia São Pedro. Muito lindo isso. Esse costume, essa fé, essa tradição. Lindo, lindo, lindo. Valeu, valeu.